Então, estava aqui pensando, 100 anos do rádio no Brasil. Não tem como não falar da Rádio Globo. Essa empresa inovadora, essa rádio inovadora, esse projeto que já está no ar há 3 anos, e eu faço parte dele, me sinto muito feliz por isso. E venho te convidar a nunca esquecer do rádio. Por quê? Ele é seu companheiro, ele está junto de você em todos os momentos da sua vida. Salve o rádio.